Aí galera do grupo, fazer um videozinho aqui pra quem nunca viu, uma coisa que tá esquecido, coisa antiga, um moinho de água. Tô fazendo um fubazinho aqui pra dar pros cachorros. Aí sempre que eu tenho uma folga no final de semana, eu venho aqui na casa do meu pai e faço um fubá pra dar uma inteira na ração aqui, ó. Mostrar pra galera aqui como que funciona. Uma queda de água aqui, uns 8 metros mais ou menos, desce por um cano aqui, tem essa que a gente chama de setia embaixo, que é onde diminui a pressão da, aí a pressão da água gira o rodízio. Essa casinha bem antiga, bem simples, que é do meu avô. E aqui ó, o fubá saindo aqui ó. Coloquei aqui uns 20 quilos de milho. Faz uma hora e meia mais ou menos, já tá finalizando o fubá aqui, ó. Aliás, pra vocês verem como que é bem bacana o negócio, bem simples mesmo. Aqui você regula a quantidade de milho que vai cair, você vai girando aqui, você baixar, aí gira, cai mais milho, sai o fubá mais grosso. Essa parte aqui onde vibra pro milho caindo, um negócio bem antigo.